Doutora, as crianças de hoje em dia, elas estão livres demais? As crianças estão muito livres, sim. Hoje os pais estão muito permissivos, talvez pelo fato de trabalhar o dia todo, saírem de casa, as mães não terem mais muito tempo para passar com seus filhos. Então, no momento que estão com eles, acabam cedendo. E é nesse ceder que a gente começa a encontrar dificuldades, né, sobre os limites. A senhora falou em limites, em regras. Quais são esses limites? E quais essas regras para as crianças? Primeiro, essas regras têm que ser estabelecidas pelos pais. Precisa existir muito diálogo entre o casal. A criança, quando ela nasce, ela é um papelzinho em branco, né? Então, assim, você faz da vida da criança aquilo que você quer. Então, existem valores de família, né? Cada um com a sua ética, cada um teve a sua criação. E junto o casal precisa se unir para estabelecer o que é melhor para o seu filho. O melhor é dar esse limite? Sim, esse limite ele é muito importante. Doutora, criança mimada, que título é esse? Criança mimada é aquela que faz birra, que quer tudo na hora, né? E aí que entra a mãe, aí que entra o pai, vamos corrigir essa criança? E é no momento que vem o limite. O limite é dizer não. O pai e a mãe sabem o que é importante para o filho. E se o não é importante neste momento, então vamos dizer. Agora, o importante ressaltar que uma vez que você diz o sim, que você cede, a criança aproveita disso. Função dos pais. Quais são essas funções? A função de educar. Não vamos deixar para a escola, não vamos deixar lá para frente. Educar começa de pequenininho. O limite, ele vem desde a barriga da mãe. A criança, ela não tem, ela já sabe que ali ela não tem espaço, ela fica dentro da placenta. Depois que ela nasce, são os limites do berço. A criança, ela talvez muito pequena, ela não entenda o não, mas ela já tem que escutar este não. O não, colocou o dedinho na tomada, vai machucar? Vai. Então é importante a mãe estar dizendo, a mãe estar ressaltando isso já desde pequenininho. Por isso que é importante o diálogo entre a família, a função do pai, ela é extremamente importante. O pai tem que participar também. E a gente acaba vendo muito que fica muito para a mãe, né? E aí a mãe acaba zelando demais, protegendo demais, cedendo demais, talvez por estar cansada, talvez pelo fato de se culpar, de trabalhar o dia todo. E também as próprias limitações dessa família, porque será que esse pai tem limite? Será que essa mãe tem limite? Doutora, e a mãe boazinha? Tem que ser assim ou não? Mais ou menos. Você tem que ser boa, mas você também tem que saber corrigir. E ser boazinha não quer dizer que você vai ceder tudo. E dizer não, não quer dizer que você não ama seu filho. Muitas vezes a mãe acha que cedendo é sinal de amor. E amor é limite. Quem dá limite está dando amor para o filho. Doutora Luciana Copete, Kerpovas, o nosso muito obrigado. Muito obrigado, gostaria de agradecer imensamente o convite, dizer que eu sou uma fã do programa, assisto, participo, fiquei muito feliz em estar aqui com vocês, poder contribuir um pouquinho para o crescimento dos pais. Muito obrigada.